Professor Paulo Tainara de Mossoró, Rio Grande do Norte, como simplificar assuntos tão complexos e profundos em conteúdos simplistas, ao mesmo tempo que a esquerda deveria buscar sair na frente quanto à digitalização do relacionamento cidadãos. Companheiro, você tem dois minutos para responder. Tá. <laughs> a vida é, é fácil, dura, é como diz é o presidente Okamoto. <laughs> dois minutos. Tainara, obrigado pela pergunta. É, eu acho que eu vou reiterar algo, algo que eu falei dessa questão laboratorial, transformar no laboratório, que o Tiago também trouxe no final da fala dele, que é justamente não teorizar tanto, e ir mais para a prática. Né? Apesar disso, é testar. Vai testando quais formas de conteúdo não vai ter uma resposta pronta. Qual tipo de, de, de frase, ou de informação, ou de né, palavra de ordem, ou de tipo de mensagem ali vai chegar nisso. Nesse, nesse, enfim, tradução de tema complexo. É, muito se fala de fake news, né, e claro que é um problema, mas eu, eu tenho um grande problema com esse, com esse conceito. Porque, justamente, vou pegar uma coisa que a Ana Flávia trouxe: é que a extrema-direita está e a e a esquerda está liberal. Né, Sabe-se, no mercado das ideias, vão pensar. Que é meio, vamos ter saudade do que a gente nunca viveu, que é uma, a verdade, que é onde, sabe, assim, a comunicação, tem uma praça pública que a verdade dizia. O que é que eu quero trazer nisso? Que é fake news, se a gente for pensar em termos de propaganda, em termos de mensagem que vai tocar em valores de segmentos, né, de indivíduos ou de populações ou de segmentos da sociedade. Então, é esse a forma de como se antecipar. Chegando na segunda parte da tua pergunta, é de como a gente pode se antecipar na disputa ou nos conteúdos das redes, né? Primeiro testar qual tipo de conteúdo e aí o Thiago trouxe muito bem isso de tipo de segmentação da sociedade, o que de campo da sociedade, na né? religião, enfim, é, time de futebol, etc., etc. E a partir daí de que valores e de que conteúdos e que mensagens podem ser viralizados. É sempre muito preocupante, eu acho, quando vem um perfil de político e pega o último meme do momento como o filme da Barbie e posta. Cara, parece aquela coisa de empresa quando usa meme, né? Se assim, morreu o meme, morreu a graça da parte daí, porque você não comunica mais nada. Né? Você está indo só atrás de um certo fluxo que pode ter like, vai, vai a equipe de comunicação vai bater a meta, mas você não produziu disputa política, você não trouxe valor para a sociedade nenhum. Então é, é isso. Mãos à obra. Claro que não acerta a organização e isso aí que falta, eu acho que reitero também o que a Ana Flávia disse, mas testar testar as mensagens que podem ser possíveis. Muito obrigado, passando agora a palavra para a companheira Adrianinha. Vem cá, minha filha. Não. Nada. Bem, a minha pergunta é para a Ana Flávia, mas se algum outro componente aí quiser responder, estejam à vontade, tá bom? A, a gente está vendo que nós estamos com quase 80, 90 pessoas aqui presencial, nós chegamos a bater assim que nele falou 400 pessoas online nos acompanhando. Então nós vemos que a nossa militância nos vários nichos idades, segmentos tem interesse no tema da comunicação, tem essa necessidade de ver se vá com essa deficiência e querem fazer a comunicação. Muitos não sabem por onde começar e às vezes se viram na formação e tentam fazer de alguma forma. Eu gostaria de fazer uma pergunta para você, Ana Flávia. Como que você é, imaginaria atingir essa necessidade dessa, mili dessa militância, ou numa formação, ou de alguma outra forma, que viesse a responder esse anseio e essa vontade de atuar na questão da comunicação dentro dos moldes de tudo que vocês disseram até agora? Obrigado, Bom, companheira. Eu acho que a gente precisa é, pressionar também, às vezes, o, os nossos. Símbolos coletivos. Acho que precisa ter uma orientação clara do nosso partido. Acho que precisa ter. A vontade, demonstração, recurso, política, nesse entendimento dessa mudança da sociedade. Acho que tem uma coisa muito difícil para a gente, que é acostumado a uma estrutura muito centralizada. né? A esquerda, com essa origem dela do centralismo democrático, ou outras questões, então a gente fala assim: não, tem que ser centralizado. Aí aparece alguém falando, que dando ideias, as pessoas já. Não, Fulano falou que é assim, já corta. Então, acho que. A gente precisa inclusive fazer esse movimento de baixo para cima com os nossos órgãos, com o um partido, né, com onde a gente milita. Precisa ter essa vontade, e essa vontade precisa ser expressa, né, em orientação, projeto, recurso, né, em política para isso. Então acho que eu responderia, Adrianinha, que, claro, a vontade é, ó, tem que estimular ações, né? estimular coletivos, mas estimular movimentos, né? vocês viram que as redes são é capazes disso. Né? Então, não adianta hoje o sindicalismo ficar querendo correr atrás do prejuízo e dizer, ó, oh, nós sempre defendemos a jornada de trabalho, tá, mas. É, é outra coisa, é outra lógica. Então, o sindicalismo pode fazer um movimento, por exemplo, o partido pode fazer um movimento de filiação, de abertura das suas portas, uma mensagem que encante, que mobilize, que emocione, que mostre a necessidade é, de fazer ações como essa. Então, acho que a gente também às vezes precisa dar uma pressionadinha. Pressão, segundo o Lula, o Lula é meu líder, então, sempre fala, pressionem. Pressão, gente, no rumo certo, sem, tende a dar um resultado. Tende né? a gente pedir para que aconteça essas coisas, que nem andar Chegou aqui, não, tem que ter o movimento do hacker, a fundação podia fazer uma escola de é, influências, que nada mais é do que a liderança, só que no ambiente digital, né? a gente também não ficar nesse negócio só das, dos influentes, achando que é essa essa gramática, né? É uma liderança que atua no movimento sindical e fazer esse debate. Que, por exemplo, o Paulo Messi está no grupo de trabalho de base sem falar da causa. Nada que a gente faça na comunicação que sem a causa, ela pode dar sucesso, mas ela vai se esvair, ela vai se diluir rápido, né? Então, e rede é muito posicionamento. Então, se você não tem, e acho que isso falta um pouco. A gente falou da regulamentação das redes aqui, mas quem que a gente vê mesmo do nosso partido fazendo esse debate em praça pública, enfrentando, né, é, é, traduzindo esse debate? Então, às vezes, acho que uma pressão bem organizada, com sentido, bem intencionada, sem disputa de protagonismo, nunca é demais, sempre é bom. Valeu. Próxima pergunta, online. O sorteio vai começar de novo aí. O sorteio é um teste, viu, Paulo? Nós estamos fazendo, que Paulo falou dos testes. O sorteio é um, um teste, né, Breno? Paulo Faltai, Vamos aqui soltar. é muito Paulo, né? Paulo Vanucci, Paulo e Paulo Camoto. É a a Dandara. companheira Dandara, professora Sandra de São José dos Campos. Dandara, boa noite. Aqui em São Paulo, nossa educação está polarizada e a extrema direita tem avançado entre os educadores, o que fica difícil mobilização da classe para defender nossas conquistas que tem sido cada vez mais tiradas de nós. É, como podemos combater esse avanço? Companheira Dandara, a palavra está com você. Tá aí? Tá. Liga o microfone da deputada. Aê. as disputas. E as disputas no campo da educação são disputas de currículo, disputa de programa, disputa do papel do professor, disputa do que devem aprender e ensinar na sala de aula, o que, que são essas novas relações das práticas pedagógicas, né? Não é à toa que recentemente nas eleições a educação virou uma pauta também muito forte do bolsonarismo, do conservadorismo. O professor Doutor treinador, o currículo isso, a escola sem partido, doutrinação ideológica. Aqui na Câmara nós estamos vivendo até hoje uma generofobia que a gente chama, às vezes é gênero literário, gênero alimentício, mas se tiver a palavra gênero, parece que é um grande problema. Eu acho que nós precisamos disputar os trabalhadores em educação, nas ruas e nas redes. Os professores também estão sofrendo com essa criminalização da do ato de ensinar e aprender. Os trabalhadores do chão da educação estão sofrendo também com a precarização. Mas a Ana Flávia traz uma reflexão importante para nós que é Aquele modelo tradicional de organização da classe trabalhadora, que originou os nossos sindicatos, o partido, a nossa gloriosa Central Única dos Trabalhadores, não é o suficiente para a gente dialogar com os trabalhadores. Então, eu sugeriria muito a gente investir também na comunicação, nas redes sociais, para a gente disputar esses educadores, trabalhadores da educação. A disputa em torno da educação hoje está colocada, não é à toa que o presidente da comissão de educação aqui na Câmara dos Deputados é um cara, né, referência do bolsonarismo. E nós enfrentamos toda a reunião da comissão uma disputa sobre isso. E acho que nós da esquerda também precisamos conseguir responder sobre as demandas concretas do chão da sala de aula. Do que os trabalhadores em educação estão vivendo hoje. Recentemente, por exemplo, teve um debate grande aí, até que na Câmara, mas no Brasil inteiro, sobre o uso do celular na sala de aula. Nós sabemos que isso é um problema realmente, porque a, a função do professor ali fica comprometida. Avançou em proibir o uso nos anos iniciais e tudo mais. Mas será que não é o momento também da gente investir é, numa disputa de currículo, numa alfabetização digital desde a primeira infância? Nós temos exemplos hoje no resto do mundo de coisas que estão funcionando, estão dando certo. Então, lá nos primeiros anos das séries iniciais. As crianças aprendem a discernir o que é uma fake news, o que é uma notícia verdadeira, uma notícia falsa. Quando ela vai para o ensino fundamental 2, ela aprende sobre a estrutura das redes sociais, algoritmo, como é que funciona, como é que os conteúdos são direcionados, para a gente também não ficar cultuando esse Deus internet, achar que ele é neutro, imparcial. Nem shampoo de bebê é neutro, quem dirá as redes sociais? E lá no ensino médio, os conteúdos são também de programação, de robótica. Os adolescentes e jovens vão aprendendo a desenvolver as tecnologias e inverte a lógica, né? não é a gente ficar refém das tecnologias, é a gente também entender que nós podemos construir e produzir tecnologias e não o contrário. Será que não é a hora também da gente investir num processo de educomunicação na sala de aula? Trazer mais tecnologia para as relações de ensino-aprendizagem, ajudar os nossos professores a terem formação continuada para incorporar as tecnologias. Eu acho que as tecnologias podem ser aliadas, porque a escola não é mais o lugar que informa, ela tem que ser o lugar que forma. Eu lembro quando eu era criança, eu tinha que fazer um trabalho de escola. Eu ia no contraturno para a biblioteca, eu ia na biblioteca municipal atrás de um livro de uma enciclopédia. Hoje não. As informações estão todas aqui o tempo todo. Como é que nós vamos dizer que a escola é o único lugar de acesso ao conhecimento? Não é mais. A escola tem que ser muito mais o um lugar que forma valores, que forma os cidadãos para atuar na sociedade, para serem sujeitos ativos de sua desde sua história. A escola não é mais o lugar que você vai para ter a resposta. É o lugar que nós temos que incentivar as perguntas. Muito obrigado, companheira. Quero agora chamar aqui a pergunta do companheiro George. Cadê o companheiro? Companheiro, diga para quem você vai fazer sua pergunta. Sua pergunta em um minutinho, por favor. Bom, enfim, quem puder responder... Não, não, Mas é pode melhor já ser para o Tiago. Até agora pro... o companheiro Tiago não respondeu. Thiago, Vamos Tiago. Bom, Bom, é o seguinte. O Partido dos Trabalhadores ele tem 2 milhões e tantos de, de, de filiados, né? e petistas de coração, muito mais e muito mais. Pode multiplicar isso aí. A, o, eu olhei o Instagram do PT, tem um milhão de seguidores. Ou seja, tem muito mais gente filiada e, e petista de coração do que seguindo. A gente e a gente teve aqui na eleição, aqui em São Paulo, um fenômeno para muitos fenômenos, mas quem acompanha a redes não foi tão fenômeno que foi o Pablo Marçal levando a comunicação, as fake news e tudo mais a um, a um nível de organização, um nível, uma coisa, um tsunami. Foi uma coisa assustadora que aconteceu aqui com o Pablo Marçal. E uma das coisas que eles faziam era esse tipo de coisa, de criação de contas fake, é, grupos de Discord, né? Nem sei aqui quem sabe, mexer no Discord aqui, né? Discord, Telegram, utilização massiva dessas coisas. Eu recebi na minha, no meu Instagram, eu sou de esquerda, tudo é de esquerda, mas eu recebi ali Fique Rico fazendo cortes do Pablo Marçal. E aí eu cliquei lá, eu cliquei de curioso e tinha um, eu tinha que pagar para receber conteúdo para fazer corte. Entrar num grupo de Discord, esses grupos de discord faziam cortes, faziam cortes, e não de. Não, mas o Fique Rico era ganhe de dois mil a 10 mil reais. O cara ia ficar rico com dois mil reais. Mas era, era isso, você fazia o corte e, se monetizasse, o dinheiro é seu, ou seja, um, um grande esquema de fraude. É, mas, de qualquer forma, existe uma forma de organização. E é interessante essa ideia de você ter pessoas, uma ideia. Eles montou uma, mili... uma milícia digital. Que estava trabalhando para ele, ou seja, pagando para trabalhar, para fazer campanha, e a gente com milhões de pessoas dispostas a trabalhar de graça, militância real, sem ter como, vamos dizer, esse tipo de ferramenta. Ou seja, como, como eu fazer um corte do Lula? O Lula dá três discursos geniais por semana. Pode ver, tem pelo menos três discursos, três horas de material maravilhoso do Lula, toda semana. E como que a gente consegue organizar, é, usando esse tipo de ferramenta, para o bem? Ou seja, em vez de ser milícias digitais, a gente ter. Grupos de militância digital, na fo... talvez no formato dos comitês de luta, etc. Obrigado. Cooper Tiago, câmbio. O microfone deles. Ah, agora foi. É, primeiramente, Jorge, muito obrigado aí pela pergunta, excelente pergunta Olha, uma coisa que o bolsonarismo faz e o Paulo Marçal também fez o Paulo Marçal, no caso, pagando o bolsonarismo também faz isso é o seguinte, eles têm uma estrutura que é praticamente uma pirâmide, a ordem do que eles têm que falar no dia sai de cima da pirâmide no caso aí do Bolsonaro, era lá do Carlos, do, de quem a gente chama aí de gabinete do ódio, aliás, eles mesmo se autodenominavam gabinete do ódio e aí eles passavam para os jornalistas e influenciadores bolsonaristas, qual era o tópico do dia? É, a CPI das fake news, que foi em 2020, chegou até a pegar no celular do Alan dos Santos um calendário que eles tinham ali, qual era o tópico de cada dia. O tópico po sempre poderia mudar caso acontecesse alguma coisa ali extraordinária no dia. Mas eles tinham o tópico, qual era a pauta que eles iam. É, Pautar todo o debate público de todo mundo naquele dia. E ali o que acontecia? Eles ficavam pautando e a esquerda ficava correndo atrás de desmentir as fake news deles. Então eles tinham uma estrutura, uma estrutura e uma organização. Quando eu falei aqui na, na minha fala sobre organização, e a Ana também falou muito bem sobre isso, é, é exatamente isso. É a gente pegar as pessoas que querem aí se voluntariar e falar: olha. Vamos ensinar o mínimo para essas pessoas saberem como funciona as redes sociais, como fazer um cortezinho, produzir aí quem, quem tem verba, no caso, partido, é, governo, aí parlamentares, produzir o máximo de conteúdo possível, jogar para essas pessoas o máximo de conteúdo possível, mastigadinho, tem que ser mastigado o conteúdo. Ou seja, tem uma fala do Lula, que o Jorge usou como exemplo, ele tem três falas geniais por semana. Quando tem uma fala do Lula, devia ter. 30 cortes diferentes dessa fala por todas as óticas possíveis. Corte com musiquinha de fundo, sem musiquinha de fundo, corte com uma coisinha para distrair enquanto ele fala. É uma técnica que se usa muito no Instagram e no TikTok, deixar a pessoa falando na parte de cima da tela e embaixo da tela, alguma coisinha ali para a pe pessoa ficar olhando enquanto escuta. É, e. Produzir muito conteúdo é o que eu falei aqui. O bolsonarismo produz muito, muito conteúdo. É, as pessoas que e nós temos aí uma, olha, centenas de milhares de pessoas que querem se voluntariar, elas podem não só produzir, mas também distribuir o conteúdo. Se a gente organizar, olha, esses produzem, esses distribuem, a gente consegue ganhar deles fácil, viu? Fácil. Obrigado, meu irmão. Bem, vamos lá, mais uma pergunta online. Essa é a nossa última pergunta online. É, a gente vai fazer o sorteio agora. A gente já está se assim, encaminhando, dado o horário. Ainda temos as considerações finais dos nossos participantes. Então, vamos fazer a última pergunta online. Sorteio na tela. Para o Paulo, do André Bezerra, do Rio de Janeiro. Se o campo progressista ainda está em desvantagem na comunicação digital, pergunto se uma alternativa viável para o PT seria priorizar uma das redes sociais, Instagram ou TikTok, ou tentar estar presente em todas as redes sociais existentes. Oi, André. tá indo? Está. Oi, André, obrigado pela pergunta. Tá em todas as redes sociais existentes. Primeiro que não tem só essas, né, André? Mas. É justamente isso, a gente não vai saber, por exemplo, na, na próxima eleição, qual vai ser a, a, a rede social que vai né, ser determinante, ou etc., etc. A gente discutiu muito, pré-eleição agora municipal de 24, inteligência artificial. TSE também, a inteligência artificial, e essa é a grande coisa, e eu até brinco que o grande objeto da eleição foi uma cadeira, não foi nenhuma nada de inteligência artificial. Então não tem como a gente saber a priori o que é que o que é que vai dominar então é muito importante nisso estar tá presente nas redes claro que está presente também em outros enfim em outros âmbitos da sociedade mas justamente algo acho que recuperar aí o que o Tiago falou dessa inundação de conteúdo que o outro campo faz ou que o bolsonarismo extrema direita faz é preciso a gente tá, tá fazer isso também é, correlação na causalidade, mas eu lembro que quando o presidente Lula faz viagem e deu entrevistas para as rádios, é, ele pautou, acho que duas por duas semanas diferentes, enfim, duas semanas separadas. Ele pautou a imprensa e as redes de alguma, alguma fala que ele fazia é por uma semana e vários cortes nisso. Nisso daí, ou seja, é possível. Né? Outra, outra coisa importante, André, de estar presente em todas as redes, essa forma de organização. Na comunicação digital, é, é difícil a gente separar o que é coordenado e o que é espontâneo. De vez em quando, também a esquerda fica falando: ah, tal ta forma é coordenada, tal ta, ta, ta tipo de conteúdo é espontâneo. Comunicação digital, para viralizar, ela tem que ser coordenada e espontânea. Né? não só uma coordenação centralizada vai fazer com que aquela informação de se, de, de se, de se decimi, vá ser disseminada quase não sai a palavra <laughs> mas é preciso simplesmente não ficar nesse espontaneísmo quase que eu também não sai a palavra esse espontaneísmo simplesmente das redes se não tiver um direcionamento de que mensagem se faz várias pesquisas e aí o Tiago fala também de, de, dessa dessa informação a gente viu pelo WhatsApp pesquisando que tinha claramente uma pauta presente por dia. Então é preciso essa presença, esse vínculo o tempo todo em todas as redes. Obrigado. Obrigado, Paulo. Vamos agora para a nossa última pergunta. A gente recebeu muita pergunta online, muita gente se inscreveu para fazer pergunta aqui. Só que, enfim, a gente ainda tem que concluir o evento com as considerações finais e a hora já está relativamente adiantada. Companheira Andréia. Pergunta em um minuto, Oi. por gentileza. Perdeu. Diga para quem é. Pro Paulo, eu tenho uma dúvida que é: eu acho que a direita, mais do que promover algumas coisas e grande massificação, ela também promove um estilo de vida. Todas as pautas que você levantou e todas as pautas que consigo pensar que a esquerda fez são pautas momentâneas e que perde o timing. Então, como que a gente consegue, dentro das redes, promover um estilo de vida que nem é feito pelos. É, jogos do Tigrinho, Manu City E Vida Fitness Enfim, esse conservadorismo Que também é promovido pela direita E isso daí tem uma grande mobilização também Que vai é, Que quebra esse timing E as pautas deles sempre duram Como o é nome? Andréia. Oi, Andréia, obrigado pela pergunta. Essa é bem difícil, para como responder. Eu acho que um ponto que eu trouxe no começo da minha fala é que a própria arquitetura das redes, é, ela faz cada pessoa ser uma empreendedora de si. Então, é isso, essa questão de uma, de uma, de uma formulação e da subjetividade é um campo que a gente sai perdendo. Porque, de fato, essa disputa da, da visibilidade. E, de fato, a gente tá, tá numa sociedade que visibilidade. É ou essa expressividade da é existência. A gente existe com essa expressividade. Estava brincando um pouco antes também que a vida acadêmica é isso, não importa mais o lattes lá se você não tiver uma presença na redes. Várias é, profissões ou setores é isso, né? Enfim, você tem que ter lá, tem que ter um, tem que ter um Instagram. Né? Qualquer pessoa se forma também, você tem que virar um certo influencer aí. Então tem esse esse dilema que eu não sei responder, que de fato as redes, quando tu fala em empreendedorismo, te tu tá vendo que é tudo comunicação digital também. Então, é um estilo de vida da comunicação digital que nessas big techs está é, presente. Então, uma maior, e não dá para eu sair daqui sem falar isso, a gente tem um tipo de tecnoimaginação para além dessas redes sociais. Isso é, é viável no curto prazo do que a gente está precisando da comunicação política de uma eleição que passa dois anos? Não. Mas se a gente não começar a pensar outras formas de organização dessa comunicação digital e das formas de sociabilidade digital, a gente vai estar tá saindo sempre perdendo. E de fato, só para dizer uma coisa mais, mais, e terminando e concluindo aqui, está presente e escutar. Eu acho que essa, essa coisa da presença e do teste é também estar tá aberto a escutar o que as pessoas têm para dizer. Sabe, se organizar em comitês e a partir de escutar é, e criar esse tipo de, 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 de forma de vida mais perene.